A vida. La première des choses, A primeira das coisas, molili a escuridão et dakabiso nos ajuda te examiner vina biso. para Ce n'est examinarmos pas as tous les nossas problèmes vidas. avec examen. Não é todo problema que é uma Et là, prova. problème où ça cause la conduite na Há outros problemas que a pessoa atravessa por causa da sua Ce n'est própria pas tout problème conduta. des valeurs nzamba ole kisayo. Não é todo problema So, que não existe vale que o obscurité Senhor mususu. Há certas Et escuridões il y a qu'à pour changer de direction. que vêm para você mudar de direção. Eu entendi uma coisa também. Deuxième bénéfice, il y a l'obscurité. O segundo benefício da escuridão C'est que l'obscurité é que a escuridão nous enseigne à adorer. nos ensina a adorar. L'obscurité, A escuridão, les problèmes os problemas, nous enseignent à adorer. nos aprendem a Un jour, adorar. Jésus a dit, Jesus disse, Ela dia, vient. a hora et vem, elle est déjà venue, ou ela já chegou, où les vrais adorateurs onde os verdadeiros adoradores adoreront le Père en esprit. adorarão o Pai em espírito. J'aime quand il dit adorer le Père en Eu amo esprit. quando ele fala adorar o Pai em espírito. Écoutez, un vrai adorateur Escuta, verdadeiro adorador appelle sa adoration charnelle. não dá uma adoração carnal. Un vrai adorateur, Verdadeiro adorador, son adoration est spirituelle. a adoração dele é espiritual. Je vais aller plus loin. Eu vou mais além. Un vrai adorateur, Verdadeiro sa adorador, joie n'est pas une joie charnelle. a felicidade dele não é uma felicidade Un vrai carnal. adorateur, Verdadeiro adorador il a une joie tem spirituelle. uma felicidade Qu'est-ce que espiritual. cela veut dire? O que isso quer Même au dizer? milieu de problèmes, il adore. Mesmo no meio dos problemas ele Même adora. quand ça ne marche pas, il Mesmo adore. quando não dá certo ele adora. Même tango akeleli, Mesmo j'adore. quando tá faltando ele Même adora. dans un autre côté, j'adore. Se não tenho nada, mas Ma estou joie ne adorando. dépend pas de ce A que minha j'ai. felicidade não depende Ma do que eu joie tenho. dépend du A Seigneur. minha felicidade depende do Ma joie ne Senhor. dépend pas de la A minha situation que je felicidade não traverse. depende da situação que Mon eu estou adoration dépend passando. de Dieu. A minha adoração depende Un de vrai Deus. adorateur Verdadeiro a adorador. l'adoration dans son esprit. A adoração no espírito dele. Adoration est acte A de. adoração não é um ato, não. Adoration est A vie. adoração é a vida da pessoa. Oh. Dis parce que mon adoration ne dépend pas de ce que j'ai. Eu respondi a ele porque a minha adoração não L'adoration depende do que eu ne dépend tenho. pas de l'abondance à biloko na ndako na A nga. adoração não depende da abundância das coisas que estão na minha casa, Le temps não. difficile. O tempo difícil Et quoi prendre yo ou adorer même vai quand tu te n'as rien. ensinar para você adorar mesmo não Et quoi tendo prendre yo la nada. véritable adoration. Te ensina a verdadeira adoração. Eza adoration ezo ya te pona zui. Não é uma adoração que vem porque eu Tu recebi. sais, adorer quand tout va bien c'est facile. Sabe, adorar quando tudo vai bem é Je veux fácil, te é voir mole. adorer tant ozo kelela ya kolia. Eu quero ver você adorar quando você está faltando até de comer. Adorer quand tu es en bonne santé c'est facile. Adorar quando está de saúde é Mais fácil, adorer é quand mole. rien ne va, Mas adorar quando c'est nada ça vai l'adoration certo, spirituelle. essa é que é a adoração espiritual. Et maintenant difficile dans E nos nos vies. tempos difíceis das nossas vidas, Souvent c'est pour nous apprendre à às adorer. vezes é para nos ensinar como adorar. Nayekola ko adorer Nzambe. Aprender a adorar a Deus. Molimo na ngai O meu espírito ezo sentir está sentindo makambo Nzambe azosala. as coisas que Deus está operando. Voilà pourquoi o maboko yoki osimba Por te. isso, o que as mãos não podem O apalpar, miso ekoki omona o que te. os olhos não podem ver, Eza o molimo é o que esantaka. o Espírito sente. Yango wana molimo ezotinda nga na É o que o adorer. Espírito me manda para Ata adorar. nazo comprendre te. Mesmo se não estou entendendo, J'adore. eu adoro. Il y a un verset biblique Há uma passagem bíblica que nous aimons réciter. que nós já recitamos. Mais tu récites en bien te. Nós já recitamos, mas não recitamos Yoga tão ne tolobela bem. hango. Escuta como Oui, nós mon falamos. rédempteur est vivant. Sim, o meu Redentor está vivo. Et il se lèvera le E ele dernier. vai se levantar por último. Mais quand je rentre dans le Mas contexte, quando eu volto no contexto, je ne vois pas un Job fort. eu não vejo Jó forte Nazomona dizendo Job en isso. bonne santé te. Não vejo Jó de boa saúde Nazomona dizendo Job isso, consumé par la maladie. não. Eu vejo o Jó consumido pela Makasi doença, esili. sem força nenhuma. Santé zate. Não tinha nem saúde. Azolela. Ele chorando. Ndazoloba phrase Ele oyo. estava falando essa frase. Tango Job aloba mon Quando ele rédempteur. dizia que o meu Redentor, Azakoseka te. ele não estava Il sorrindo, ne criait não. pas. Ele não gritava Azaki de na alegria. face. Ele estava com dor. Malgré la douleur, Mas apesar dessa dor, il adore. ele adorava. Accuser Nzambe te. Ele não acusou a Il ne dit Deus. pas le Dieu qui m'a Ele rejeté. não disse Deus que me Il ne rejeitou, dit pas le Dieu não. qui m'a frappé. Ele não diz Deus que me bateu Alobi te também, Nzambe apesinga não. malade. Ele não disse Deus que me
mandou Oya a doença, bomelinga bana. não. Que matou meus Il ne dit filhos pas também, à não. Pessinga Ele não passe. disse Deus que causou essa Azul, dor, ele não. lazou kwanza. Ele chorava, coçando. Maolo ba mon Mas ele estava rédempteur. adorando, dizendo meu Je Redentor. sais que mon Eu sei que rédempteur. o meu Redentor. Je sais que mon Eu sei que o meu rédempteur. Redentor. Je sais que mon Eu sei que o meu rédempteur. Redentor. C'est une phrase, É uma frase, une adoration uma adoração spirituelle. espiritual Ezobima. que está saindo Na vaso ebukani. num Ah, vaso quebrado. C'est comme la femme. É como uma mulher Abina ko fungola na ngai. disse: eu posso até abrir Na sopele malasi. para derramar o perfume, Mais na sepeli na buka na vazango. mas eu prefiro quebrar até a própria garrafa Nyoso ekende. para ir tudo junto. L'adoration A spirituelle adoração espiritual sort d'un vase brisé. sai de um vaso quebrado. Alléluia. Amém. Est-ce que quelqu'un veut être un vrai Será que adorateur? alguém quer ser um verdadeiro adorador? J'aimerais avancer. Eu gostaria de avançar. La troisième des choses. A terceira das coisas, La troisième des choses. a terceira coisa, L'obscurité, a escuridão, les problèmes os problemas, nous enseignent nos ensina à nous confier a nos confiar totalement totalmente à Dieu. a Deus. L'obscurité A escuridão nous enseigne nos ensina à nous confier a confiar totalement totalmente à Dieu. a Deus. Il y a une histoire que j'aime. Há uma história que eu amo. Un jour, j'étais à Luanda. Dia eu estava em Luanda. Tam susio yokango. Talvez você já ouviu essa história. Nazokenda agence Eu ia para uma agência nakendo tika mbongo. depositar algum dinheiro. Pendant que nazokende nakenda de moi une fois, deux fois. Eu já tinha ido lá uma, duas vezes. Na ebi nzela ngo ndezala. Eu já conhecia muito bem esse caminho. Mais ce jour-là, Mas naquele dia, nazui mototaxi. eu peguei um mototáxi. Tanga na mati. Quando subi, 3 minutes après, 3 minutos depois, akoti na beko. entrou num beco. Siko mutazaka na Angola ebi beko. Quem morou em Angola, até brasileiro sabe o que é um beco. Kimi elongwe. Me saiu a paz. Muteme elongwe na place. O meu coração saiu Na do ebi te lugar. so rezwa ki esika fua mais na sompike muteme elongwe. Eu não sei se tomou lugar pela fé, mas eu senti que meu coração saiu do lugar. Nzambe na kufilelo. Eu pensei, ai meu Deus, hoje estou morrendo. Azokota kana babeko Ele na só bio liwa estava na ngai. passando pelos becos. E Eu disse, beco wapi hoje ya é minha morte. Sanzala? E beco de onde? Era lá da Sanzala. Espoir ekei. A esperança se foi. Na bino na osala quelque chose. Eu disse, não farei alguma coisa. Telefone na bombaki bien. O meu celular tinha escondido Na muito bina bem. bilisa monango. Eu disse, vou tirar o celular para Eza pe ya ver moi valeur azwa como tikanga. é de valor para pegar e me deixar. Na bimisi cellulaire. Eu peguei o celular, Ma okipe ngate. mas ele não estava nem aí por mim. Mais ayebi ke na okende na agence na mbongo azwa Ele ta sabia mbongo. que eu tô indo para uma agência, tô com dinheiro, que leve pelo menos o dinheiro. Je faisais 20 minutes pour na comme na agence. Eu fazia 20 20 a minutos, 25 minutes. 20 a 45 minutos, 20 a 25 minutos para chegar até a agência. Au bout de 10 minutes, Mas em menos de 10 minutos, na comprendre te. eu não entendi. Tanga virera na droite. Quando virou à Na direita, tabo na liboso agence. eu vi que já estava em frente à agência. Donc kobanga nyonso na bangi. O medo todo que eu tive, Bapasi nyonso na yoki. toda a dor que eu me causei, Ya ofele. foi em vão, foi de Azwa ki ne graça. raccourci. Ele só encurtou o Aenda ki caminho. ne ngana comme avant. Ele só me ajudou a chegar Et cedo. Dieu m'a enseigné quelque E Deus chose. me ensinou uma Il dit coisa. Audrey, Que disse je vais Mandala, t'enseigner à te confier eu à vou moi. te ensinar a confiar em mim. Moto tambo sarabomo ino ezanga. Quem leva a sua vida, quem dirige Moto a ayebi sua vida esiko sou eu. okende zanga. Quem conhece onde você vai sou eu. Ato moni na longoli yo na nzela oyo Mesmo que oyebi. você vê que eu te tiro do caminho que você conhece, Esiko ozokende. onde você está indo, Wana poso oyeba você nzela não te. precisa conhecer o caminho. Oza na poso ozalaka nanga. Você precisa estar somente comigo. Ato moni na memi yo nzela Mesmo mabulu. se eu te levar num caminho cheio de Ata na buracos, condition na mesmo se te balienga. fazer entrar nos becos, Ata na memi yo na nzela mesmo bangomba. se te levar num caminho cheio de Yo montanhas, confie kaka. você confia somente em Je mim. sais où je Eu t'amène. sei onde estou te Je levando. sais où je Eu t'amène. sei onde estou te levando. J'aimerais dire à quelqu'un, Eu gostaria de dizer para uma Nzambe yebisika pessoa,
azomemano. sabe onde está te levando. Nayebi tokoti nzela Eu nini. não sei por qual caminho você Nayebi entrou. esika vino ekete. Eu não sei por onde foi a sua vida. Ta musoza aqui na Macadam. Talvez você estava pela estrada Na 2012. em 2012. Na 2013. Mas em 2013, Okomo omona vie longwe na você Macadam. está vendo que a vida saiu da pista. Ekomo okota E está complication. entrando complicações. Ekoti na babeko. Entrou nos becos. Makambo ezosimba As te. coisas não estão dando Je certo. sais une Eu chose. sei de uma Je n'ai pas coisa. besoin ya Eu koyeba não nzela. preciso conhecer o caminho. J'ai besoin de marcher. Eu preciso andar. J'ai besoin de marcher. Eu preciso andar. J'aime un homme qui a dit Eu amo um homem que disse: Nabandaka kutambola eu começo a andar ata namoni nzela te. mesmo sem ver. 50 Eu já par mois. pegava 450 por mês. Nathalie nabi poto eloko te Eu ponanga. dizia: a Europa não é nada para mim. Nayebi na ndeni na kobalela. Eu já sabia como eu ia me casar. Nayebi na ndeni na kobongela. Eu já sabia como ia melhorar Nazo minha se confier na vida. ba projet Eu me nanga. confiava nos meus Posso mona projetos. clair. Porque você está vendo tudo Et Dieu claro. là dans les cieux, E Deus lá nos il a céus, décidé. Ele decidiu: Je vais t'apprendre. eu vou te ensinar Na se confier nanga. de você confiar em mim. Na ba projet na yote. Não nos seus Na misu projetos. na yote. Não nos seus olhos. Il a retiré Ele tout. tirou tudo. Je suis resté même Eu fiquei mãos vazias. kaka tangu nazomona su nzela te. Somente quando eu não via mais o caminho. Naoyeba su te na obeta Eu lisolo não libala sabia ndeni. mais como relatar uma história do Na mandala. obeta lisolo kobonga Como ndeni. que eu vou contar uma história da melhoria? C'est alors que makambo ngo komoko Foi kusama. assim que as coisas começaram a se concretizar. Je n'ai pas besoin de connaître le Eu não chemin. preciso conhecer o caminho. Vous savez, tant au monde makambo nyonso clair dans Sabe ta quando vie, está vendo tudo claro na sua vida? tu peux croire qu'ils ont maîtrisé tout, Você pode crer que tem tudo sob domínio. alors que tu ne maîtrises rien. Mas às vezes você não tem nada autodomínio. Quand l'obscurité arrive, Quando a escuridão chega, oyebi soko oza na kati ya molili, sabe se você está no escuro okutani na mutu moko azata na telefone, e você se encontrar com alguém com celular, ata mwa torche ya pamba, mesmo uma lanternazinha, okosazarde te, você não vai okosazarde, você não vai ter azar. ata oyebi ye bien te, Mesmo não conhecê-lo melhor, oana ntina te, você não quer nem saber. oyebi kaka na na kati ya zamba, Você sabe que eu tô numa mata ye nda na torche, e ele tem a lanterna. azala mukolo na akuna te, Seja mais velho, não tô nem aí. azala mwana muke na Seja uma akuna te, criança, também não tô nem aí. oyebi Sabe? soki biso nyonso toza na polele, Se todos nós estivermos na luz, eya na bato mosusu bakopusa na pembeni na yo te, há outras pessoas que não podem nem chegar até me você, molili ekuta biso na kati ya zamba, mas que nos encontrássemos numa escuridão na na mata, torche, e eu com a lanterna, na simba ye, eu vou te segurar. ata na pasteur a Julia, Mesmo se eu sou pastor dela, fale nga nde nalakisa ao nzela, invés de eu ensinar o caminho para me nzoka ye ela, mutu ayebi nzela place yango, mas é ela que conhece o caminho para lá. torche ye nde mutu aza nango, A lanterna é ela que tem. na otika liboko nete, Eu não vou soltar a mão dela, so não. natiki ye, Se eu soltar, nabongi na zamba. eu vou me perder na mata. C'est ce que Dieu veut. É isso que Deus quer. Nzamba atiki yo na molili, Deus te deixou na escuridão. akotika libotano na Deus te molili, deixa sua família na escuridão. oboyekola osimba Para loboko na vocês ye, aprenderem a segurar a mão dele. oyekola osala eloko te sans ye. Não aprende a fazer nada sem Je ne ele. ferai pas un pas sans Eu toi, não Jésus. darei nenhum passo sem Jesus. Je ne voyagerai pas sans ton Eu accord, não Jésus. viajarei sem acordo de Jesus. La Bible dit malheur A Bíblia diz que à infeliz ces enfants aqueles filhos qui font des projets que fazem sans projetos consulter l'Éternel. sem consultar ao Senhor. C'est ce que nous sommes. É isso que nós somos. Des enfants qui font des projets Filhos que fazem projetos sans consulter le Seigneur. sem consultar a Deus. Le problème souvent O problema, muitas das vezes, nous aide nos ajuda à toucher a tocar et faire confiance à Dieu. e confiar a Deus. Faire confiance à Dieu. Confiar a Deus. Je n'ai pas besoin de connaître. Eu não preciso conhecer. Naka na posa na simba yo. Eu só quero te tocar. Laisse-moi te dire encore quelque Deixa eu chose. te dizer mais alguma coisa. Nzamba na poso sale confiance au sala pilote. Deus quer que você confia nele igual você confia num piloto. Nzamba na poso pese confiance au sala na commandant ya bateau. Deus quer que você confia nele igual confia no comandante do barco. J'ai la grâce ici na mata bateau na mata pe avion. Eu tenho a graça porque já andei de barco e também de avião. Na mata avion na tali na janela. Eu subi no avião, olhei pela janela. Na moni blé ya mai na se. Eu vi azul do mar lá por So na moni baixo. blé ya mapata likolo. E olhei por cima, tinha azul do céu. Nzele zate.
Não havia outro caminho. Toi likolo eloko moko babenga avion. Estamos lá em cima de uma coisa chamada avião. Ye moko pe pilote. Ele mesmo também é o piloto. Likolo roulage ezalaka te. Ali em cima também não tem trânsito. Signalisation ezalaka te. Não há sinalização. Makadam eza te. Não há pista. Donc titango atalaka liboso. Ele quando olha na frente, Blé na blé. é só azul que ele consegue ver. Mais malgré ça, Mas apesar disso, nous avons la confiance eu tive confiança que na 7 heures du temps, que em 5 horas não quitte na Rio. eu vou Nós aqui na desembarcar confiança. no Rio. Eu tive confiança. Imaginez que lali na pongi. Imagina, você até dorme. Pilote azali. O piloto tá ali. Imaginez commandant. Imagina o comandante. Mai. O mar, Liboso no mai. água. Diante é Na cima água, mai. atrás é mar. Oluki mokili omoni Você vai te. procurar esse mundo e não vai achar no meio do Makadam mar. pesa te. Também não há pista no meio do mar. Mais toyebi eloko moko. Mas sabemos de uma coisa. Commandant. O comandante Akomisa biso na vai destination. nos fazer chegar no destino. J'aimerais te dire une Eu chose. quero te dizer uma coisa. Mais il y a un problème. Quando, diante de um problema, Il y a un problème. há um problema. Le pilote O piloto peut se tromper. pode se enganar. Eza na ba pilote o ba mata. Há pilotos que subiram, Ba vieux bunga. o avião desapareceu, Batikala subiu. koyebana te. Nunca souberam nada deles. Antoine de Saint-Exupéry. Antônio de Saint-Exupéry. Antônio do Santo Exupéry. Eza na ba bateau ekenda. Há barcos que se foram. Titanic moko nango. Titanic. Malgré richesse. Apesar da riqueza. Malgré confort. Apesar do conforto. Ezinda. Mas afundou. Mais laisse-moi te Mas dire. deixa eu te Il y a un dizer. commandant de Há ta vie. comandante da sua vida. Il y a un pilote de ta Há famille. piloto da sua família. Afaliaka te. Não falha. Confie na ye. Confia nele. Soki ba pilote bakosala Os accident pilotos crash. podem acidentar. Atikala kotambusa via auto moko te. Ele nunca dirigiu a vida de ninguém. Moto wana bunga. E essa pessoa se perdeu. Aza kaka pilote moko. Ele é o único piloto Oyo atambola likolo ya que mai. sabe andar sobre os mares. Oyo soki ozozinda. Que se você está afundando, Akoyebi so telema. ele vai te dizer levanta. Atambusi yo mpe likolo ya Vai mai. te fazer andar em cima da água Aza kaka também. pilote moko. Ele é o único piloto Akozwa jeune que moko. pode tomar um jovem, Très jeune ya 16 ans. muito jovem de 16 Abandi anos, otombola eti akomise começar a roi. exaltar até se tornar um rei. Ayebi nzela. Ele conhece o caminho. Natikala koyoka Eu tabunga. nunca ouvi, nunca. Natikala koyoka tabungisa ba mwana Eu moto. nunca ouvi ele perder a vida de alguém. Confie-toi. Confia. Apprends à confier. Aprende a confiar. Confie-toi. Confia. Et il y a une deuxième de choses. E a uma das coisas, a segunda das coisas, Na pilote, o piloto na commandant, e o comandante, bango pe ba dépendre na quelque chose. os dois também dependem de alguma coisa. A dépendre na boussole na. Está dependendo da sua bússola. Faut tala ngo air nyonso. Tem que olhar o tempo todo. Tokomi wapi? Onde estamos? Siko fona baluka wapi? Agora tenho que virar para onde? Soki boussole Se falia, a bússola falhar, tobungi. nos perdemos. Mais je connais un pilote Mas eu conheço um Un piloto, commandant um comandante qui n'a pas besoin de boussole. não precisa de bússola. Pour lui, nenhuma, on dit boussole. porque ele mesmo é a Elakisi bússola. ke sika malamu eze Isso siko quer yaza. dizer que o melhor lugar é onde ele Je n'ai pas está. besoin de savoir Eu esika não makambo esimba. preciso saber onde as coisas Je estão n'ai dando pas besoin de certo. savoir esika vie eza Não bien. preciso saber onde a Mais vida je dois está savoir melhor. esika yaza. Mas eu devo saber onde ele Ma está. boussole c'est Jésus. A minha bússola é Jesus. Esiko ya telemi. Onde ele está Eze esika nga parado fonda é telema. onde eu tenho que estar parado Soki também. atamboli, Se ele andar, ngambe fonda eu tambola. também tenho que andar. Lui il ne dépend de personne. Ninguém, ele não depende de ninguém. Celui qui dirige ta vie. É ele que dirige a sua So vida. mutu mo apesa ba moine na Se maboko ya Yesu. alguém entregou a vida dele aqui na Osala Jesus, choix bien, osala você choix bien. fez uma melhor escolha, uma Loba, boa nasala choix ya escolha. bien, nasala choix ya Diga, bien. eu fiz uma boa escolha. Il va t'amener à Ele destination. vai te levar para um destino. Il va t'amener à Ele destination. vai te levar para o destino. GPS ko falhar. O GPS pode é, falhar. falhar. GPS pode falhar. Mais Jésus, Mas Jesus, il y a des boussoles. Ele é que é a bússola. Confie-toi. Confia-te. Tu es au milieu de problèmes. Se você está no meio dos problemas, Ta famille passe de a problèmes. sua família atravessa problemas. Confie-toi. Confia. Je dis confie-toi. Eu estou dizendo, confia. La Bible dit ceci. A Bíblia diz o seguinte: L'arche a arca est que para Philistin. foi para os filisteus.
ba israélite Os israelitas batikali maboko pamba. ficaram de mãos vazias. Mais loko mo bayeba yote. Mas uma coisa não sabiam: Esika arche kei onde foi a arca, et comme un prisonnier était. não se tornou preso, não ficou preso. Tanga Não. chapitre 5. Olha capítulo 5. Tanga ona ndako bien. Não, leia melhor em La casa. Bible dit ceci. A Bíblia diz o seguinte: Arche yango moko a arca, ela própria, azaki na posa basungete. não precisava de ajuda. Bakotie na ndako ya Dagon, Eles levaram na casa de Dagon. abuki Dagon. Ele matou Dagon. Abuki buki buki Quebrou Dagon. Dagon. Nzambe na bango. Quebrou. O Deus deles. Babimisi na ndako ya Dagon. Tiraram da casa do Dagon. Mandio meme na bavila que as Começaram a levar de cidade para Aké cidade. Ekron. Foi para Ecrón. Parce que babi ezo simba te. Porque não dava certo. Abandi ko beta bango nyonso na Ele hemorroïde. começou a embater todos eles com Ba Filiste hemorroides. bakufa na hemorroïde. Os filisteus morreram de Bakufa na ba fleche te. Não morreram de flechas, Bakufa na epete. não morreram com espadas, Me não. bakufa na hemorroïde. Mas eles morreram com hemorroide. Nani abeta bango? Quem foi que embateu? Arche de l'alliance. Foi a Arca da Aliança. J'ai compris deux choses. Eu entendi duas coisas. J'aimerais terminer por ici. Eu gostaria de terminar por aqui. La première des choses. A primeira das coisas, Bitumba nyonso balonga ngo ndema te. toda luta não é vencida do mesmo jeito. Ah, j'aimerais prophétiser dans ta Não, vie. eu vou te profetizar. Je sais que je prophétise pour quelqu'un. Eu sei que estou Je profetizando para alguém. prophétise pour une famille. Estou profetizando para uma Bitumba família. nyonso balonga ngo ndenge mo Toda te. batalha não é vencida do Na mesmo vida jeito yo. na sua vida. Babitumba muso bundaka polonga. Outras batalhas você lutou para vencer, Bambala mususu. mas outras vezes Israël atambola kaka Israel na Jericho po alonga. andou somente ao redor do Jericó. Bambala para vencer. mususu. E outras vezes Israël il a fallu adorer. Israel precisava adorar. Mais cette fois-ci, Mas dessa vez la victoire est venue sans guerre. a vitória veio sem Et la guerra. victoire est venue à l'insu d'Israël. E Bayeba te. a vitória veio, o Israel nem sabia. Bavandi bazolela pasi. Eles sentaram, choravam de dor. Nzo bayeba te arche esala E eles makambo. não sabiam que a arca estava J'aimerais fazendo dire o à trabalho. quelqu'un, Eu gostaria de dizer para uma pendant que pessoa, vous avez un problème na libota, enquanto você está chorando sobre Dieu est en problemas train da de sua faire família, quelque chose pour ta Deus famille. está fazendo alguma coisa para sua Pendant que família. yozo yeba te. Enquanto você não está sabendo de Yambalo, Zambao, la tsobi nada, tumba dessa te. vez Deus não vai te mostrar Zambao, la luta, kiso victoire. mas Deus vai te apresentar Tika victoire vitória. weka muza Deixa yo. que a sua vitória te admire Eka também musaka banguna na yo você. Que te. não admira somente os seus Victoire na inimigos, yo kosutukisa na não, yo. mas vai te assustar até você O mesmo. comprendre te ka Você não esimili. vai entender, ué, deu certo. Na meka na Eu nyoko me já simba tentei de te. tudo, nunca deu certo. Na facilité Mas com simbi. toda facilidade deu certo. Tango bagolela. Quando você estava chorando, Tango zosambela wa. quando você estava orando Yo aqui, kanselo kweza você te. pensando que não há nada, Arche que kunde não sa estava makambo. acontecendo nada, mas a arca lá está Ebuka ba fazendo o prison. trabalho, está quebrando as prisões, Sabalia. está quebrando os laços Chezo fongolela ma porte. e está abrindo as portas para você. Et la deuxième des choses que j'ai appris. E a segunda das coisas que eu aprendi, Le temps de Dieu. o tempo de Deus, Landanga. siga-me bem, Le temps de Dieu o tempo de Deus n'est pas une époque. não é uma época, Ce n'est pas un temps qu'on Non, peut, ouais. qu'on peut compter. não é tempo contável, Mais le temps não. de Dieu, Mas o tempo de Deus c'est une dimension. é uma dimensão. Qui a compris? Quem entendeu? Le temps de Dieu, c'est O époque. tempo de Deus não é uma época. On a 1998 Em Tanzanie. 1980, tempo de Deus. Janvier, on est Tanzanie. Esse janeiro é que é o tempo de Deus começando, não. Le não. temps de Dieu, O tempo de Deus c'est une é dimension. uma dimensão. Pasteur, qu'est-ce que tu veux dire? Pastor, o que quer dizer? Je peux déclencher le temps de Dieu dans ma vie n'importe quelle heure. Eu posso libertar o tempo de Deus na minha vida em Mas qualquer momento. Makambo esalamate parce qu'il n'a pas encore déclenché. Muitas pessoas, as coisas não estão acontecendo porque ainda não libertou. Entre en profondeur. Entra na profundeza. Entre en profondeur. Entra na Et ta profundeza. profondeur va appeler E a l'action sua de Dieu. profundeza vai chamar a ação de Et Deus. quand la profondeur appelle l'action de Dieu, Quando a profundeza chama a ação de c'est-à-dire que le Deus, temps de Dieu est é déclenché. assim que o tempo de Deus está liberto. Tango nzambe oko déclenché O ngo tempo lelo. de Deus você pode Je libertar n'ai pas besoin hoje. d'attendre le temps de Dieu bras croisés. Eu não preciso esperar o tempo de Deus de mãos cruzadas. Je peux déclencher le Eu temps de Dieu posso dans ma famille. libertar o tempo de Deus na minha família. C'est
C'est comme ça que Daniel a déclenché É le temps de assim Dieu. que Daniel libertou o tempo de Deus. Alors, il a dit comment les cas. Ele disse, eu estou achando que o tempo está A passando. côté ma bonne deli. Entrou em oração. Tango abanyo sambe Quando na. ele começou a orar, Nzamba kiti. Deus desceu A como yebisi na makambo e za kina poso começou a yebate. falar para ele coisas que ele nem precisava saber. Déclencher ta nzambe. Liberta o tempo de Deus. Ozona makambo yo wana Você onkosa te. terá de coisas que você nem Tu precisa. vas recevoir les choses pour beaucoup de Você vai personnes. receber coisas por mais gente. Tu vas recevoir des choses pour ta famille. Vai receber coisas para sua família. Qui veut déclencher le temps de Dieu ce Você matin. quem quer libertar o tempo de Deus nessa Nana linga manhã? déclencher ta nzambe na Quem quer bombo libertar o ina. tempo de Deus na vida dele? Levante comigo, por favor. Ele Marangai, s'il Pendant te plaît. quelques instants. Durante alguns instantes. Natelikia, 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 Nazambe.